Moratorium Day é aquele dia que você consegue. É um período que você consegue mandar 3 ofertas por dia para os jogadores antes do início real da off-season, né? Então, para não ficar aquela bagunça, todo mundo vai em todo mundo. Cada time pode fazer 3 ofertas por dia, então, para não ficar antes do off-season. Então, o Moratorium Day, a gente tem ali cap room de 16 milhões, cap room de 3, a gente não pode mandar oferta para ninguém, para falar a verdade, né? Pelo que eu tô percebendo aqui, é duro. Mas, enfim, você consegue mandar propostas aí, se você tiver espaço para mandar proposta, tá? Olha, o Kawhi, ó, recebeu várias propostas aí, ó, e você pode simplesmente fazer isso, certo? Bom, estou de volta. O que eu fiz? Eu troquei alguns jogadores, né, do meu time só para abrir espaço na folha salarial. Eu troquei jogadores com salários altos por jogadores com salário baixo e piques do draft, né? E aí acabou abrindo 31 milhões. E você pode ver ali, ó, cap room, né, que é o espaço salarial que você tem para dar, o salário que você tem para dar. 31 milhões, cap hold, 16 milhões, você tem 9 jogadores no elenco. O cap hold é como se fosse... cara, é uma parada mais complicada, mas eu vou resumir em dinheiro reservado, né, no seu teto salarial. Então, se você vem aqui, ó, em front office e depois cap holds, você vai ver que tem alguns jogadores aqui que tá no seu cap hold, porque são jogadores que você pode ou não aceitar ficar ao final aqui da off-season, e eles já estão meio que com dinheiro reservado para eles, né? Então, eu posso, por exemplo, o Whiteside não vai ficar. Então, eu posso simplesmente tirar ele do cap hold, inclusive eu vou tirar todos aqui, ó. Mas você vai de acordo com o que for interessante pra você. Eu tirei todos os jogadores e aí vocês vão ver que quando eu voltar lá eu tenho 47 milhões de salário pra enviar para os jogadores aqui. Então, ó, essa é a off-season, esse aqui é o Moratorium Day, na verdade, eu posso mandar 3 ofertas, mas esse aqui são os principais jogadores, né, que tem na off-season. 97 de over pro Kawhi, DeRozan 87, Collins. Aí aqui aparece o quanto que o cara espera receber por salário, né, de salário, no caso. Eu tenho 47 milhões e, por exemplo, o Collins, ele pretende receber 26 milhões. Aqui, o tipo de contrato que ele tá, ele é um agente restrito. RFA significa jogador restrito. UFA significa jogador irrestrito, né? A diferença é o seguinte: jogadores irrestritos são jogadores que estão no mercado sem contrato com ninguém. Jogadores restritos significa que o cara tem contrato com o time ainda que ele tá. E você pode mandar uma oferta, mas o time que ele tá pode fazer uma proposta que cubra a sua, né, mantendo ele no time em que ele está. Por exemplo, se eu mandar uma proposta aqui de 30 milhões pro Collins, o time que ele tá, que no caso é o Atlanta, pode mandar uma oferta de mais de 30, de 31, 32, ou mandar a mesma oferta que eu mandei e o Collins decide ficar lá, né? Ou o time que ele tá, no caso o Atlanta, pode falar: ah, não vou tentar nem igualar e nem mandar uma proposta maior, porque foi uma proposta muito alta e ele não é tão bom assim pra ficar no meu time. E aí você consegue contratar ele. Você pode mandar proposta para jogadores restritos, só que tem essa opção aí do time mandar uma proposta pra igualar, certo? Então, eu tenho 45 milhões, por exemplo, eu posso mandar 3 propostas. Eu vou mandar aqui uma pelo... por exemplo, aqui... Primeiro, você tem que ver, né, qual é a necessidade do seu time. Ó, PG eu não preciso, SG também não. Um small forward, de repente, é interessante. E um center também eu preciso. Então, olhando no mercado, no Moratorium Day, eu posso apertar aqui, ó, o R2 e mudando. Ó, point guard, shooting guard, small forward, power forward e center. Então, em center, eu vou mandar pro Jarrett Allen aqui. Ele é restrito, mas eu vou mandar uma proposta pra ele só pra ver aí se de repente ele cola. E pro Ibaka também, eu vou mandar pros dois, tá? Ó, negociar contrato. E aqui você tem exatamente o contrato que você vai mandar para o jogador, tá? Tá 64 milhões, mas é porque é por ano. Se você botar por um ano, você vê exatamente o salário que ele vai ganhar. E ali na direita aparece também, ó, 20 milhões no primeiro ano, 21 no segundo, 22 no terceiro ano. Mas, ó, antes de você mandar o contrato, é só você ver aqui quanto que ele tá querendo. Ele tá querendo por volta de 22 milhões, certo? Então, eu vou mandar exatamente por volta disso. Inclusive, eu vou até aumentar aqui, ó, só pra adoçar a boquinha da criança. E vou mandar 67 milhões. Aqui embaixo você tem os anos que ele vai ficar.
no seu time, ó, ele quer 22 milhões, eu vou até botar aqui, ó. Ó, 22 milhões e meio, vai. E, um ano, dois anos, três anos. Isso aqui é o tipo de contrato que ele vai ficar. Você pode botar aqui que vai aumentando, né? Vai aumentando a porcentagem do contrato dele, que é sempre mais interessante para o jogador. Ou vai ficar no padrão, certo? Não vai aumentando, não, no caso, o salário dele. E isso impacta diretamente o contrato do time, certo? Então você precisa prestar atenção aqui na hora de enviar alguma coisa, na hora de você enviar os contratos dos jogadores, porque dependendo do que você colocar, pode agradar ou desagradar o jogador. Então eu sempre deixo o back aqui, que é, pra mim, eu acho mais interessante, e o jogador acaba se gostando mais. Aqui é o tipo de opções, que é o que eu venho falando durante o vídeo. Tem opção de time, que é você escolhe que o último ano vai ser opção minha ficar com ele ou não, e opção de jogador, que o jogador escolhe que se no último ano ele quer ficar no time ou não. Quase sempre, não é uma regra, mas quase sempre, se você colocar uma opção de jogador, o jogador fica mais propenso, né? O jogador fica mais animado de ir pro seu time, porque você botou a opção de jogador aqui no contrato dele. Então eu vou botar a opção de jogador aqui e vou oferecer esse contrato aqui pro Jarrett Allen. É bem alto, eu sei, mas é só pra gente fazer aqui a nossa simulação. Eu vou mandar também pro Ibaka, certo? O contrato pro Ibaka, ele tá pedindo ali, quanto que ele tá pedindo? Que eu não vi. 13 milhões... Então, vamos negociar. Vou botar um ano aqui só pra ter a base. Eu vou botar aqui também, ó, 13 milhões, e aí depois eu aumento o ano. Vou botar 3, ele já tem 31 anos. 3 anos é interessante. Vou botar a play option aqui, é 2 mais 1 que a gente chama, né? 2 anos de contrato garantido, e o último ano vai ser a opção dele, certo? Com um salário aí de 13 milhões e meio, que vai aumentando aí 5% por ano, certo? Então, ofereci. E o último aqui, mas não menos importante, eu vou mandar pelo Kawhi só para participar. Ele tá querendo receber 47 milhões e vai ser exatamente o que eu vou mandar para ele. Ó, no último ano ele vai receber 47 milhões e vai ser play option o último ano dele. Eu vou até aumentar aqui, vai ser 4 anos de contrato. Eu não sei, ele não vai aceitar, mas eu vou mandar só para participar, né, mano? Já que eu tô aqui. Então esse foi o Moratorium Day. Eu já mandei 3 ofertas no primeiro dia e eu não posso mandar mais nenhuma oferta. Então eu tenho que apertar aqui o start para avançar um dia do Moratorium Day. Então avançando, ó. Jarrett Allen e Ibaka aceitaram os meus contratos. E aqui, com bolinha amarela, ele vai entrar no time. E se você tirar, eles não entram no time. No caso aqui, eu vou pegar o Jarrett Allen pro meu time, certo? E vou avançar. Ó, Leonard foi pro New York Knicks, ó. Ele não aceitou nossa proposta. Então, ó, chegamos no segundo dia do Moratorium Day, mesma coisa. Eu tenho agora, tem que lembrar que eu dei a proposta eu gastei 22 milhões, no caso, com o Jarrett Allen, e sobrou um pouco mais de 20 milhões ali para continuar contratando. Então eu vou aqui no Small Forward agora, que é uma necessidade do time, por exemplo. Eu gosto do Norman Powell. Eu posso gostar, é um nome interessante. Então, ele tá pedindo 11 milhões, vamos tentar por ele, ó. 4 anos, ele tem 28 anos, 4 anos, play option no último ano, já é o salário que ele tá pedindo. Eu vou aumentar aqui só pra ter certeza, só pra segurança, porque eu quero ele. Essa aqui é fictícia, tá, galera? De repente eu nem iria nele não, mas é só pra vocês verem. Vou avançar, ofereci, agora vamos para mais um small forward aqui. Você pode pegar um outro jogador de outra posição e botar como small forward. Isso vai de você, por exemplo. Aqui o Gary Trent é restrito, mas tu pode, ó, Duncan Robinson. Tem vários jogadores. Aí depende do ano, da classe que você tá. Enfim, depende de muitas coisas. Eu vou tentar aqui pelo Tim Hardaway também. Ele quer 11 milhões, 4 anos. Vou aumentar aqui também um pouquinho, certo? Vou botar play option e vou avançar. E a última proposta, eu não vou mandar pelo DeRozan não, cara. DeRozan tá pedindo muito, apesar dele ser um bom jogador, mas eu não preciso gastar esse dinheiro todo no momento, tá? Deixa eu ver aqui um power forward, marca nem é restrito, Rudy Gay, Olenek. Eu vou tentar o Gary Trent aqui, ó. Ele não é um jogador que me agrada não, mas de repente ele pode até pegar ali na posição de SGSF. Eu sei que ele não é tão alto, mas enfim, eu vou oferecer esse contrato aqui pra ele. Só pra... eu boto sem play option pra adoçar o contrato, mas você pode
Você não precisa botar. Então eu já mandei as três ofertas do Moratorium Day, vou avançar. No caso, Jarrett Allen já aceitou e o Norman Powell também aceitou. Eu vou tirar o Gary Trent, vou botar o Norman Powell aqui, que eu acho um jogador interessante, apesar, né, de... Na verdade, eu vou pegar o Tim Hardaway, porque é mais barato e mais alto, joga na posição, vai jogar melhor na posição 3 ali do meu time. Então, esses jogadores no momento, certo? Sobrando ali em cima, ó, tá vendo? Ó? Cap Room, 14 milhões, dá pra gente contratar ainda. Último dia de Moratorium Day antes da off-season. Já tenho já um center, um small forward. Tenho um Boucher pra fazer PF. Eu tenho Aaron Fox e Buddy Hield. E aí eu posso, enfim, sei lá, depende da necessidade do time. Tu vai com, pega, tenta pegar um PG reserva, tá ligado? Por exemplo, posso pegar aqui o Rose pra reserva. Ele tá pedindo 8 milhões, já posso oferecer isso aqui, não vou nem mexer. Deixa eu ver aqui um small forward aqui, ó. Pra reserva, 13 milhões no Obre é muita coisa. Josh Hash é restrito. Danny Green, 34 anos. Ó, vou oferecer pro Danny Green. Eu não vou nem, eu tô nem olhando muito não, tô só passando, ó. Gosto bastante aqui do TJ McConnell. Também vou oferecer e não vou nem olhar muito, vou avançar. Ó, Derrick Rose, Danny Green. É, eu vou deixar dessa forma e vou avançar. Pronto. Bom, Moratorium Day acabou. Eu, inclusive, ó, vou até dar uma olhada aqui, porque eu acho que os caras já entraram no time. Ó, Danny, ó, contratei aqui o Tim Hardaway, Danny Green e o Jarrett Allen. E ficou desse jeito o time. Eu não consigo ver aqui a lineup do time porque tá durante a temporada, mas enfim, vocês viram os contratados por mim, né? Derrick Rose pra reserva aí, sexto homem do time. Peguei também o Tim Hardaway pra jogar de small forward. Peguei o Danny Green pra reserva aí do Tim Hardaway. Peguei o Jarrett Allen e preciso de um PF, né? Então, como agora começou a off-season de vez, eu poderia pegar um PF aqui. Eu vou nessa necessidade do time, por exemplo, o Batum, pelo mínimo, tá ligado? Deixa eu ver mais quem aqui. Ó, Batum, Desmond, beleza. Jeff Green, eu vou até tirar aqui o Batum e vou deixar o Desmond. Pronto. Montado o time, caralho, eu nunca montei um time tão rápido, mas eu montei meu time, ó. Fox, Dallon Rose e Dallon Wright de PG, SG, Ali Burton, Buddy Hield e Ramsey. Small forward, Tim Hardaway, Jason Tate e Danny Green. Small forward, o Daniel House e o Jeff Green. Eu não sei, talvez eu precisasse de um small forward pra ficar de reserva. Eu posso subir aqui, ó. Na verdade, eu tenho um small forward, né? Tá faltando um PF. É, tem o Jeff Green, Bolsh, eu acho que já tá bom. Jarrett Allen, Cameron e Desmond. Esse, então, é o time do Sacramento Kings, certo? Então, cara, com relação aos contratos da NBA, é claro, cara, tem muita coisa que você precisa ver. Você pode ver aqui, ó, no que um jogador é bom na hora de contratar. Você pode, tudo que eu falei no começo do vídeo, né, tem ali o estilo do jogador, se o jogador é bom de mid-range, de três pontos, o que, que ele é bom de fazer. Enfim, você contrata de acordo com a necessidade do seu time, bons defensores, ou melhor arremessador, ou melhor playmaking. Isso vai de acordo com suas necessidades, isso vai de acordo com o seu time, o que, que seu time necessita, certo? Então você não precisa sair, não sai contratando qualquer um, vai com que, de acordo com o seu time precisa. Aqui a progressão do jogador, você vê quem aumentou, quem diminuiu o overall, né, ou cada atributo do jogo. Aparece, ó, o De'Aaron Fox aumentou de B+ para A, os três pontos dele, o rebote diminuiu, o inside aumentou de A para A+, enfim, você vai vendo aí a progressão de cada jogador. Summer League, bem legal a Summer League, cara, que é uma parada que é a liga de verão da NBA, onde você pode jogar com os novatos do seu time, mas eu vou avançar isso aqui pro final, não vou jogar. Mas você pode jogar, né? Você pode simplesmente jogar com o time que tá na Summer League, que é o seu time, o Sacramento Kings aqui no meu caso. Mas eu vou simular aqui a Summer League, mas você pode, se você tiver envolvido, se você tiver feito um bom draft, você pode simplesmente jogar com os moleques aqui no torneio de verão da NBA aí, sem precisar, antes da NBA, né? Então é bem legal isso aqui também. Então, avançando, nós temos a cidade do All-Star Game, nesse caso vai ser Houston. Você pode apertar o triângulo e botar a cidade que você quiser, mas eu boto sempre a que vem. Mas enfim, nesse caso aqui eu vou até mudar
E vou botar Sacramento, que é a nossa cidade, só de rolezinho. Tá aí. Sacramento, na Califórnia. Aí aparece novamente a classe do draft, mas lembrando, você pode mudar a classe do draft a qualquer momento da temporada, né? Então eu vou dar um load aqui, ó, e eu vou botar a classe de 2022, né? Já que a gente vai entrar em 2021 agora, ó, tem a classe de 2022 aqui, é a classe que eu vou botar, certo? Só pra ficar legal aí o nosso draft. E aqui tem o 2K Hoops Summit, que é o jogo dos novatos aí. Eu vou também simular esse jogo, não vou jogar. Training Camp, que é um jogo aqui, é uma parte de treino do time, pra você mudar aqui, por exemplo, você pode botar, se você tiver um moleque do draft, por exemplo, vou botar Combo Guard, aparece ali a descrição, ó, que vai aumentar o passe, a visão de passe, o bom handle, o mid range, né, que é o arremesso de meia distância. Eu vou botar o Combo Guard no De'Aaron Fox, por exemplo. E ele aumenta, olha, aumenta a passe dele de 83 para 85, a visão de 75 para 77, mid range de 77 para 79, bom handle para 89, enfim. Esse é o treino de temporada. E, por exemplo, se eu quiser aumentar aqui, sei lá, se eu quiser botar fundamentos ofensivos, deixa eu ver em quem. No Jarrett Allen, por exemplo, que é novo e precisa treinar, posso também. Ele aumenta, ó, driving layup para 75, ó, tá vendo? Ó, consistência ofensiva para 91. Enfim, você consegue fazer isso. Eu só tenho dois espaços de treino, então não tem mais, felizmente. Então, vamos avançar para a próxima temporada aqui. E acabou a nossa off-season e tá acabando também o nosso vídeo. Mas antes eu vou falar sobre a criação do time, se você quiser criar uma expansão, certo? Deixa eu mostrar para vocês como é que ficou meu time. Cara, eu montei o time em tempo recorde. Cara, eu nunca montei um time tão rápido no 2K como eu montei agora. Ó, esse é o nosso time principal, Jarrett Allen, titular. O Bolcher, né? Não sei se é assim que pronuncia, me desculpe se eu estiver falando errado. O Jason Tate, tá aí, nosso time, Haliburton e De'Aaron Fox, Derrick Rose, nosso sexto homem, Tim Hardaway Jr. no banco, Buddy Hield também no banco, Darren Wright, Deadmond, Daniel House, Jeff Green. É um time até interessante, hein? Eu gostei, é um time que ficou bastante defensivo, bem, cara, bem equilibrado. Eu gostei desse time, cara, tem seu salse, cara, eu gostei. Agora, no final do vídeo, eu vou mostrar uma expansão. O que é expansão? Quando você cria mais dois ou três ou até seis times a mais na NBA, se você não quiser controlar nenhum time da NBA, se você quiser botar, sei lá, o Flamengo, Mengudo, Mengálvio, se você quiser botar o Vascudo da Gama, o Gigante da Colina, se você quiser botar qualquer time europeu, tá ligado? Você pode também. Você pode botar qualquer jogador que você, qualquer time que você quiser, além dos 30 que já tem na NBA, certo? Então vou mostrar isso agora. Bom, rapaziada, eu estou de volta aqui no nosso tutorial e é o seguinte, ó. Eu vou criar agora uma expansão da liga, né? Eu vou adicionar mais dois times aí, porque, por exemplo, eu quero adicionar um time que eu quero criar do zero. Camisa, logo, cores, eu quero criar um time do zero. Eu não quero controlar um time da NBA. Você pode pegar qualquer time da NBA e mudar. Por exemplo, se você quiser pegar o Sacramento Kings e botar o seu time em cima do Sacramento Kings, você pode, mas é legal criar uma expansão. Então, quando você for no My League, ao invés de você criar aqui com os times da NBA, você vem aqui em League Expansion, excelente inglês, inclusive, vai expansão da liga aqui, e você pode começar na off-season ou na temporada regular, isso aqui tanto faz, e aí vai do seu gosto. Eu vou na temporada regular, que eu sempre prefiro. Aqui são os times, você pode adicionar até seis times. Então, pra ficar uma parada maneira, eu vou botar um time no leste e um time no oeste, certo? Então eu vou adicionar o primeiro time aqui. Quando você clica, você pode criar o seu time do zero, que é essa primeira opção. Você cria a quadra, o logo, o uniforme e tudo. E aqui na esquerda, você tem um time pré-definido pela 2K já. É um time que já tá pronto, que é só você escolher. Ó, você pode entrar aqui e escolher, né? E aí já tem camisa, já tem logo, já tem a arena, ó. Tá vendo? Pittsburgh, Knight de Kansas, Louisville, tá vendo? Bem genérico, mas já tá criado. Você não precisa ter um St. Louis, Nashville, Virginia, San Diego. Isso aqui é bonitinho até. E você pode colocar o que você quiser. Ou, aqui na terceira opção, você pode entrar nessa opção e escolher um time de alguém criado pela 2K, né? Um time criado por alguém que joga o 2K. Qualquer um pode criar um time, qualquer um pode botar para baixar. Então, se você quiser criar o Flamengo, você pode criar e botar na comunidade, e qualquer um pode baixar, inclusive deve ter, se você pesquisar.
Certo? Então eu vou até procurar aqui. Deixa eu ver se eu encontro Flamengo. Será que eu encontro Menguto? O Mengudo? Será que algum BR criou o Mengudo? Deixa eu ver. Ah, olha aí, ó. Olha ele aí! Então, ó, já tem o Flamengo criado aí, ó. Alguém, algum brasileiro criou. Vários brasileiros, inclusive, criaram o Flamengo aqui no 2K. Então, vou pegar esse aqui, que eu gostei, ó, achei maneirinho. Ó, criado pelo Diogo Fla 10. Abraço aí pro Diogo Fla 10, que criou. Então, você pode ver aqui como é que tá, ó, a quadra, o uniforme, ó, tudo bonitinho. Bem interessante. E vou criar o Flamengo aqui. Vai ser o nosso primeiro time de expansão desses dois, né? Que eu vou botar pro 32 no geral da NBA. Bom, o primeiro time que eu botei foi o Flamengo. E agora eu vou botar um segundo time. E esse eu vou criar do zero. Lembrando, né, cara? Eu não vou criar aqui da maneira que eu tenho que criar. Se você quiser assistir uma live ou um vídeo da nossa série criando o nosso time, o Belford Purple. Sim, maravilhoso o nome, eu sei. Vá lá na Twitch, né, na minha Twitch, JPlaysTV, ou segue no canal aí, que eu criei um time do zero com logo, uniforme, tudo editado e bonitinho pra gente fazer a nossa live. Então, ó, então você escolhe a cidade que ele vai estar primeiro aqui, na primeira opção. Eu vou botar... deixa eu ver... Eu vou botar em Montreal, no Canadá, aqui, ó. Outro time no Canadá, você pode botar em Downtown ou no subúrbio, ou botar Downtown, e aí vamos botar pra lá. Montreal. E aqui, no brand do time, você escolhe a identidade do time, tá? Você escolhe o nome do time aqui. Eu vou deixar o nome do time, tá? Eu vou botar aqui só J, pra gente só ver, tipo, pra ter identidade, pra ter identificação. Montreal, J, tá bom? A logo do time, ó, você pode entrar aqui e entra em Custom Image. Entrando em Custom Image, você pode escolher qualquer imagem da galera. Isso aqui é qualquer imagem que a galera upa e tem milhares de imagens e escudos. E você pode escolher o escudo que você quiser. Ou você pode ir no site da 2K e upar o seu próprio escudo, tá? Upar suas próprias imagens aí pra você colocar aqui, ó. My Image, ó. Tá vendo? Ali embaixo, ó. Ali tá o site, ó. www.nba2k.com/upload. E lá no site tem... o tamanho da imagem que você tem que upar para escudo, o tamanho da imagem que você tem que upar para botar no uniforme, tu pode upar qualquer imagem. Se você quiser botar patrocinador, quiser botar logo do teu time que tu joga na tua cidade, você pode upar qualquer imagem lá no site da 2K. Então fica tranquilo que você pode fazer uma parada muito customizada, certo? Então eu vou botar aqui, ó. Vou botar qualquer coisa aqui. Ó, eu vou botar essa imagem aqui aleatória mesmo, desse tigre. Porque, enfim, não vou ficar procurando, não. Eu vou botar essa aqui, que é a logo do time, tá? E aí, tu bota o que você quiser, né, cara? Você pode mudar as cores também, ó. Eu vou deixar essas cores aí, não vou mudar. Enfim, você pode deixar como você quiser. Então, bota o escudo que você quiser, você pode upar no site da 2K. Aqui na parte da arena, cara, isso aqui é muito legal e é muito completo. E você pode perder aqui horas fazendo isso aqui, de acordo com o que você quiser, cara. Então você pode entrar aqui, ó, e mudar a arena. Ó, no caso, ó, se eu mudar, entrar na arena aqui, ó, botar arena 1, 2, 3, você pode botar o nome da arena, capacidade, dependendo da arena, a capacidade muda, o tipo de assento, as cores do assento, as cestas, né, como é que as tabelas. Cara, isso aqui você... Cara, isso aqui você perde um tempo absoluto nisso aqui. Você vai ficar uma hora, duas horas fazendo isso aqui e você vai gostar bastante, ó. Então você pode sair e entrar na arena, ó. Design da arena. Isso aqui é o chão, né? As quadras. Então você pode... A quadra, no caso. Você pode mudar como é que você quer o chão da quadra. Você quer mais escuro, mais claro. Qual é a cor que vai ser. Se o garrafão vai ser mais claro ou mais escuro. Cara... Literalmente você pode ficar muito tempo aqui colocando o que você quiser, mudando a cor da linha. Pode mudar literalmente o que você quiser aqui, colocar como você quiser. E ainda tem o seguinte, você pode adicionar textos na sua quadra. Tá vendo? Pode botar a fonte que você quiser. Eu vou botar qualquer coisa aqui, vou botar essa aqui mesmo. Imagens também você pode adicionar, ó. Mesma coisa, né? Tu pode upar da comunidade, pegar da comunidade ou pegar uma coisa que você upou, né? No caso aqui, deixa eu ver, cadê?
Ó, minhas imagens, ó, se você upar qualquer imagem, claro, né? Isso depende do que você upar lá e a 2K aceitar. Você vai upar e vai, ela vai aparecer aqui. Você pode colocar a imagem que você quiser. Então, no meu caso, cara, se eu quiser colocar, sei lá, o escudo do Mengálvio, eu posso colocar o escudo do Mengálvio no meio ali. E, ó, a segunda logo, eu posso colocar o Black Lives Matter aqui, ali, ó. Cara, é infinitas possibilidades aqui, certo? Pra você colocar. Isso aí vai ser a sua quadra. Eu tenho certeza que você vai gostar bastante de mudar isso aqui, porque, cara, você vai ficar um bom tempo, hein? Ó, eu já tô até mudando só pra combinar, tá ligado? Mas não era nem pra mexer nessa parada. Mas você pode simplesmente mexer e colocar do jeito que você quiser. É simplesmente absurdo de bom e vai ficar maneiríssimo. E aqui o uniforme é a mesma parada, né, cara? Você entra no uniforme e você... Cara, você vai ficar uma hora, vai ficar horas aqui. Não é uma ou duas horas, não. Você vai ficar um bom tempo, ó. Gola da camisa, estilo do uniforme. É, caraca, cara, é uma parada que não tem como, cara. Você vai ficar aí algumas horas fazendo isso aqui e você vai gostar bastante, ó. Número, tipo de número, cor. Você quer adicionar layer, ó. Adicionar imagem, mesma coisa. Se você upar uma imagem, ela vai estar em custom, vai estar em minhas imagens, né? Qualquer imagem você pode adicionar no uniforme, ó. Você pode colocar qualquer patrocinador, qualquer imagem que você quiser, ó. Se quiser aqui diminuir, cara, isso aqui não tem como, cara. Isso aqui é uma parada bizarra. Isso aqui é bom demais, cara. Isso aqui é muito bom, cara. Você pode adicionar o que você quiser na parada. Deixa eu só mudar isso aqui, porque tá feio demais. Deixa eu botar isso aqui, ó. Que lembra... Não, que ali tá meio esquisito também. Enfim, você pode botar o que você quiser. Eu vou botar assim. Deixa assim, vai. Bom, enfim, você vai mudando aí. Ó, números. Vou botar aqui a outra cor do número. E aí tu pode mudar o tipo de número também, tá ligado? Qual vai ser a fonte do número, ó, e do nome. E aí você vai ficar horas mudando isso aí. E eu tenho certeza que você vai gostar bastante, porque é uma parada muito viciante. E é bizarro. É bizarro o quanto isso aqui é bom de fazer. E enfim. E aí você faz o primeiro uniforme, faz o segundo uniforme também. Que inclusive você pode botar aqui, que é igual da casa, mas mudando a cor. Enfim. E você pode também botar um uniforme alternativo. Você pode ter três uniformes no seu time, certo? Então é isso, cara. Essa então é a criação básica aí. Vou dar um complete. Essa então é a criação básica aí de um time na expansão. Quando você quer criar um time do zero, é claro, né? Você tem que ter todo cuidado. Cria a parada maneira, cria a parada devagar, edita o time direitinho, cria como você quer, que eu tenho certeza que você vai gostar bastante. Não esqueça que você consegue upar as imagens lá no site da 2K, eu falei aí em um momento do vídeo, e você pode upar a imagem que você quiser pra colocar, certo, rapaziada? Então, eu acho que é isso, cara. Esse vai, então, é o vídeo. Deixa eu só avançar aqui, ó, mostrar pra vocês como é que é, ó. Esses são os dois times que eu quero botar. Eu vou avançar aqui pra criar a expansão. E aí aqui, ó, você pode mudar as opções, que é a mesma coisa que eu falei sobre o vídeo inteiro. E lembra, né? No caso de expansão, eu vou deixar off e aqui eu vou deixar protegido 5 jogadores de cada time. Então, cada time da NBA hoje, os 30 times reais da NBA, podem proteger 5 jogadores. E o resto você pode pegar na expansão aí da liga. Então, vou avançar aqui, ó. Eu botei 2 times, mas eu posso escolher... controlar um só, e no caso aqui, ó, tem o Flamengo, e no caso aqui eu vou controlar o meu time aqui do Tigre, certo? E vou, ó, detalhes do time, e vou avançar, ó, vou controlar só o meu time, mesma coisa do vídeo inteiro aqui, vou deixar tudo manual, e vou avançar, mesma coisa aqui, ó, classe do draft, você pode escolher a classe do draft que você quiser pra você jogar. Eu vou botar aqui a classe do draft direitinho de 2021, então tá aqui, ó. Na primeira opção, você escolhe os jogadores que você... Aqui é para expansão do draft, os jogadores protegidos, certo? Aqui, ó, o Philadelphia protegeu o João Embiid, o Ben Simmons, e deixou o Harden protegido. O Bucks protegeu, claro, os principais jogadores. E aqui, o Lavine no Bulls, enfim.
Os times vão proteger os jogadores e você vai acabar escolhendo os jogadores que sobrar, certo? E aí você pode ir escolhendo os jogadores que sobrar depois, correto? Vamos avançar, ó. Aqui, ó, expansão do jogador, ó. Aqui, então, os dois times, né, que você tá botando, no caso, o Flamengo e o Jota, que são os dois times que eu botei aqui, eles vão escolher os jogadores que não estão protegidos. Você pode simplesmente escolher o jogador que estão no mercado, entre aspas, sem proteção. Então, sei lá, tu pode pegar o Bogdanovic, que é o melhor aqui nesse caso, no momento, né? Jogadores não protegidos. Então, vou pegar o Bogdanovic. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, o Flamengo pegou. Beleza, tranquilo. Então, ó, vou pegar aqui o Harrison Barnes. E aí, isso aqui até acabar, ó. O Flamengo ali pegou o Quickley. Eu vou pegar aqui o Miles Turner. Eu vou pegando o que sobrar. Vou pegar o Marcos Smart, que eu gosto bastante. Marcos Inteligente. Vou pegar aqui esse Tate aqui, que parece interessante. Vocês entenderam, tá entendendo como é que funciona, né? A gente, cada um tá escolhendo um jogador, ou às vezes dois, né? Dependendo aqui das escolhas. Vou pegar o Desmond Bane aqui, que parece interessante. Cara, eu tô pegando sem nenhum critério aqui os jogadores, tá? E acabou as escolhas. Eu já construí meu time e acabou aí as escolhas. Vocês perceberam o que aconteceu, né? Cada time da NBA protegeu 5 jogadores e o resto, eu e o Flamengo, né? No caso, meu time, chamado Jota, e o Flamengo, que foram os dois times que eu botei, puderam escolher nos... dentro todos os jogadores que não estavam protegidos, né? E eu montei o seguinte time. Não sei nem se eu montei um time bom, pra falar a verdade. Eu tava só escolhendo de forma aleatória, né? Deixa eu até ver aqui, ó. Graham Bogdanovic, Harrison Barnes, Paul Millsap e Derek Favors. Cara, não ficou um time ruim, não, hein? Pra um time aqui de expansão, não ficou tão ruim, né, cara? Sexto homem, Beasley, Miles Turner tá no time, Marcus Smart também, Rudiger, Red Jackson, Josh Richardson, Duncan Robinson, Desmond Bane. Cara, eu vou te falar, time interessante, cara. Time interessantíssimo. E é isso, o time não ficou ruim. Então ficou assim o meu time de expansão, né, rapaziada? Você pode escolher ter essa expansão, ou você pode escolher ficar só com jogadores que estão sem contrato também na NBA, né? Que aí depende de como você quiser jogar, aí depende de como você quer esse desafio, certo, rapazi? Então, agora sim, eu acho que acabou, né, cara? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo ficou longo, ficou com uma hora, praticamente uma hora e 20 minutos, eu acho, provavelmente, não sei. O vídeo vai ficar longo, mas isso aqui é o guia definitivo do MyGM, do MyLeague, do modo treinador, e eu espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, não esquece de fazer aquela avaliação sempre com o seu like e o seu comentário, que é sempre muito importante, né, cara? Eu fico bastante feliz com o comentário da galera. E dá uma olhada na playlist, cara, tem muita coisa. Eu tô gravando isso aqui 7 da manhã, tem muita coisa aí pra vocês assistirem e aprenderem do 2K. E se vocês gostarem, assistam as outras séries também de MyCarry. Também tem como a nova série aí com o Baffled Purple, que é um time que eu criei do zero. Assistem também, me sigam no Instagram e no Twitter, cara, sempre importante, na Twitch também, JPlaysTV, todos os dias as lives lá de 2K e outros jogos também. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, nos vemos no próximo, valeu, fui!